Muito bem, gente, vamos começar mais um vídeo aqui do canal Aventuras de Miranda. Estamos aqui em casa e hoje vamos fazer uma fogueira para comemorar aí o São João. E vou mostrar aqui todo o processo aqui de fazer a fogueira e aí fazer a carne assada e muito mais. E toda a limpeza aqui da nossa área também. Vamos que vamos! Muito bem, agora vamos começar aqui a limpeza. A dona Natália vai fazer aqui a rastelação. E eu vou coletar aqui no carro de mão e jogar lá fora. E agora vamos botar aqui no modo flash para a gente terminar logo essa limpeza. Senão vai demorar muito, viu, pessoal? Vamos lá! Ok, let's go! Go. Go. Bem, gente, já estamos quase terminando aqui a área da limpeza. Tá aí as duas meninas aí trabalhando aqui, que eu contratei, pessoal, para trabalhar aqui na nossa limpeza. Estão sendo muito bem pagas, né não, Luma? De dinheiro, rapaz. Bora, continuar o serviço. Tá ficando bonito.
Muito bem, pessoal, agora eu vou mostrar aqui para vocês o resultado da limpeza. Muito bem, já terminamos aqui a limpeza aqui do quintal. Agora vamos procurar ali madeira, né? Madeira velha para nós fazer a nossa fogueira, viu? Vamos que vamos. Vamos fazer a fogueira agora, que a limpeza já está aí completa. Pronto, agora já conseguimos as madeiras aqui para fazer a nossa fogueira. Agora vamos montar aqui para mais tarde a gente acender. Já está quase na hora de acender, vamos lá. Agora eu contratei uma pessoa aqui para fazer a fogueira, viu? Eu estou pagando muito bem. O pessoal aqui tudo estão sendo muito bem pago aí, viu? Aqui eu contratei mais essa pessoa aqui, a dona Chagas, para fazer aqui a fogueira, que ela é profissional em fazer fogueira. E aquele meninozinho ali também eu contratei, o Gael, ele que tá trazendo a madeira lá de trás. E agora vamos acender aqui a nossa fogueira aqui, já está na hora. Já está aqui de noite. Vamos acender aqui para começar e daqui a pouco vamos também acender o fogo aqui da churrasqueira improvisada aqui. Aqui a churrasqueira improvisada para a gente assar aqui a nossa carnezinha. E a fogueira tá ali. Só começando a acender, daqui a pouco tá o fogo grande. Vamos aguardar mais um pouco. Corre que o fogo é forte. E a fogueira já tá quase acabando aqui, já puxamos a brasa mais ali para nossa carne, que tá assando ali. E vamos que vamos, viu, gente? Daqui a pouco comer carne e beber um suquinho da Ambev. Pois bem, pessoal, tá aqui a nossa carnezinha assada. Mas o que não pode faltar na festa junina é tradição aqui na nossa região. Não sei nada de vocês. Bote aqui na mesa. Não sei se é tradição aí na região de vocês, mas aqui na nossa região, aqui de Bom Princípio, tem que ter hambúrguer, viu? Na festa de São João, viu? É isso aí, gente. Bora que bora. Vamos comer aqui que a fome tá grande. E é isso aí, pessoal. Obrigado a você que assistiu até aqui. Deixa aí o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação. E essa foi o nosso dia de fogueira aqui de comemoração a São João. A fogueira já está
Quase apagada ali já. A nossa churrasqueira improvisada também ainda dá pra passar alguma coisa. E tá aqui, o pessoal curtindo aqui, comendo hambúrguer, carne assada e uma cervejinha pra desopilar. Muito obrigado a todos e até a próxima!